Aqui no São João, com a Bet.bet, tem shot, milho e muita diversão. Os balões já estão acesos, mas aqui quem brilha mesmo é você. Apostando com segurança, emoção e aquele cashback que só a gente tem. Pode confiar que essa é a Bet da verdade. Vem curtir o teu São João com emoção em dobro aqui na Bet.bet. Fizeram você e jogaram a forma fora. É tanta beleza que Deus proibiu ter cópia. É tanta beleza que Deus proibiu ter cópia. O São João de Caruaru é o maior do mundo, mas a gente quer saber se no seu coração cabe emoção em dobro. Rapaz, aqui é sim, viu? Bet.bet é a melhor que tá tendo. Quem não está aí jogando pra dobrar sua emoção está perdendo tempo. Tô errado? Não, tá errado não. Pois, Léo, parabéns pela sua participação. Foi incrível estar com você aqui nesse São João, viu? Maior do mundo. Você é estourado igual a Bet.bet, viu? Papocou foi tudo, que honra. Chorei, cantei, foi tudo e mais um pouco. Muita emoção. E pra você dobrar sua emoção, é só na Bet.bet. Mais do que eu tô emocionado aqui. E essa resenha aqui foi arretada de boa com a Bet.bet.